senhora é a favor do aborto? Olha, essa pergunta é difícil, né? Depende. Eu sou a favor. Não. Se for um caso de estupro, eu sou a favor. Acho que não, contra. Contra. Depende do jeito, né? Pode ser que seja, né? Não, não, absolutamente. Eu sou contra o aborto. Contra o aborto. Eu sou contra. Eu sou a favor, sim. É uma decisão difícil para a mulher, mas eu acho assim, é uma vida que está sendo gerada, né? Tirar, sim, uma vida. A vida quem tira é Deus. Em nosso caso, sendo o assassinato totalmente proibido, não podemos destruir nem mesmo o feto no ventre. Impedir um nascimento é tão somente um homicídio mais rápido. Não há diferença entre tirar-se a vida do que é nascido ou do que virá a nascer. Já é homem, aquele que se tornará em um. Na semente já tendes o fruto. Tertuliano, em seu livro Apologia. Tertuliano de Cartago foi um homem que viveu no período conhecido como Igreja Primitiva. Ele nasceu por volta de 160 depois de Cristo e morreu por volta do ano 220. E já naquela época havia a consciência de que se matar uma criança ainda no ventre, que era uma prática comum em alguns povos pagãos, era um pecado contra Deus. E essa não era a opinião simplesmente de Tertuliano de Cartago, um pastor da chamada Igreja Primitiva, mas era a opinião, era o consenso de toda a igreja, de toda a comunidade cristã daquela época. A resposta que eles davam para o aborto ou o assassinato no ventre, a estas culturas pagãs onde era normal, absolutamente normal, a mulher e o homem terem o direito de matar a criança ainda dentro do ventre, a resposta cristã que eles deram era de que isso era um erro, era um crime e que deveria ser sempre, todas as vezes, a todos os custos, evitado. Perceba nessa outra frase de outros dois escritos bem antigos da história da igreja a mesma ideia. Não procurarás o aborto, não cometerás infanticídio. Epístola de Barnabé 19:5. Não assassinarás uma criança pelo aborto, nem matarás aquele que está gerado. O Didaqué, capítulo 2. Perceba que nesse mesmo tempo, quando Tertuliano de Cartago viveu, outros que escreveram outras cartas, como esta, o Didaqué, e também a Epístola de Barnabé, concordavam com este ponto de vista. Esse ponto de vista de que o aborto trata-se de um assassinato e não de uma opinião, não de um direito, não de uma livre escolha que alguém tem sobre o seu próprio filho ou sobre aquele que está sendo gerado dentro de si. Havia já desde o início a ideia de que o feto não é um prolongamento do corpo da mãe, mas é uma vida em si, uma vida valiosa, uma vida criada por Deus e que deveria ser respeitada. E é por isso que todas as vezes que o cristianismo primitivo era influenciado pelo paganismo com as ideias do aborto, os cristãos escreviam dizendo que eles eram absolutamente contrários a essa prática, uma vez que entendiam que ele nada mais era do que o próprio assassinato. Eu gostaria que lêssemos alguns trechos na palavra de Deus, na Bíblia, sobre esse assunto nesse momento. Isaque orou ao Senhor em favor de sua mulher, porque era estéril. O Senhor respondeu à sua oração. E Rebeca, sua mulher, engravidou, e os meninos se empurravam dentro dela. Gênesis 25, 21 e 22. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o bebê agitou-se em seu ventre, e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Em alta voz exclamou, Bendita é você entre as mulheres, e bendito é o filho que você dará à luz. Mas por que sou tão agraciada a ponto de me visitar a mãe de meu Senhor? Logo que a sua saudação chegou aos meus ouvidos, o bebê que está em meu ventre agitou-se de alegria. Lucas 1, 41 a 44. Eis que os filhos são herança do Senhor, e o fruto do ventre o seu galardão. Salmo 127, verso 3. A opinião da palavra de Deus quanto à criança que está vivendo dentro da barriga de uma mãe é que ela já é uma criança, ela já é uma vida. Logo, um aborto é igual a um assassinato. A Bíblia não dá margens para nós imaginarmos que temos direitos sobre aquela vida. Assim como nós não temos direitos sobre a vida de uma outra pessoa que está vivendo fora do ventre materno, nós também não temos direito sobre a vida daquele que está vivendo dentro do ventre materno. Quando nós achamos que temos o direito de tirar a vida de alguém que está vivendo fora do ventre materno, o nome disso é assassinato, segundo a lei dos homens. E quando nós falamos que queremos tirar a vida de alguém que está vivendo dentro do ventre materno, a Bíblia também chama isso de assassinato. Essa é a opinião de Deus. Ele que é o Criador da vida. Ele que criou o modo de como a vida viria à luz, de como nós viríamos à luz, de como nós seríamos gerados, de como nós seríamos criados. E Ele, o nosso Criador, é quem nos diz todas essas coisas. A Bíblia nos diz que a criança no ventre materno, ela pode sentir a alegria, ela pode ouvir, ela pode sentir e passar por situações como nós que estamos fora do ventre materno passamos também. E isso não só é a Bíblia quem diz, mas muitos médicos dizem isso também. A própria ciência atesta isso. Quando diz às mães que procuram pelos seus obstetras ou pelos seus ginecologistas, quando estão grávidas, dizendo que as crianças se agitam dependendo de certa situação que a mãe está vivendo de agitação, ou que a criança se acalma quando a mãe também vive uma certa situação de tranquilidade, e que é possível a criança ser influenciada, ainda que vivendo intrauterinamente, pelo comportamento, pelas atitudes da mãe dela. E é impressionante que a Bíblia e a ciência concordam que já é uma vida. E mesmo assim, há muitas pessoas que insistem em prosseguir com a ideia do aborto. Recentemente, no dia 12 de abril desse ano, 2012, o Supremo Tribunal Federal votou pela descriminalização do aborto de fetos anencéfalos. Quando a criança ela está com uma má formação cerebral, eles entenderam que não há por que continuar criminalizando o aborto daquela criança que está com uma má formação cerebral. Ora, qual é a opinião bíblica quanto a isso? O que nós como cristãos, como pessoas que procuram ter a mente de Cristo, entendemos quanto a esse assunto? Eu gostaria de dizer para vocês que nos assistem que a opinião bíblica quanto a esse assunto é que isso também é um pecado. Com essa decisão, a Suprema Corte Constitucional Brasileira, ou seja, o Supremo Tribunal Federal, se colocou acima do Supremo Rei dos Reis e Deus dos Deuses, uma vez que eles legislaram sobre algo que a Bíblia já menciona. E eles têm o direito de fazer isso. Segundo a visão absolutamente humana, eles podem caminhar como querem, mas é importante que se diga que a opinião cristã sobre esse assunto é que a palavra do Criador da vida é que, ainda que essa vida venha a viver por apenas alguns segundos e logo morra, ou alguns minutos, ou algumas horas, ou semanas, ou anos, como nós veremos no testemunho de uma garota neste programa, ainda que ele viva apenas alguns minutos e segundos ou horas, nós não temos o direito sobre aquela vida. É uma vida e nós devemos respeitá-la. Mas eu gostaria que você assistisse à opinião de algumas pessoas que entrevistamos durante essa semana nas ruas de nossa cidade, para que você perceba qual é a opinião que nós claramente percebemos que é unânime nas ruas. Pessoas que são contrárias ao aborto, mas que, infelizmente, não são contrárias ao assassinato de pessoas com uma má formação cerebral ou que possuam outras deficiências físicas. Preste atenção na opinião dessas pessoas. Dias atrás, agora no dia 12 de abril, né, passado, o Supremo Tribunal Federal, eles autorizaram o aborto de crianças anencéfalas, né, quando eles não têm, quando elas já estão sendo geradas com uma má formação no cérebro. O que o senhor acha disso? Tá certo, fazer o quê? Vai vir no mundo para sofrer? Bom, nessa decisão eu sou a favor, porque já sabe que a criança vai morrer, então para que prolongar o sofrimento da mãe? Eu sou contra, porque é Dizem, eu não sou espírita, eu creio naquele Pai misericordioso, mas dizem que cada um tem que passar aquilo que tem que passar. Se aquilo que eu tiver que passar, eu tenho que passar, você não vai passar para mim. Se aquilo foi dado para mim, porque alguma coisa eu tinha que fazer. Eles aceitaram? Acho ridículo isso. Ridículo mesmo. Acho que não foi uma ideia muito boa não, porque a criança está lá no útero da mulher, vai matar a criancinha que não sabe nem o que está acontecendo. Sou a favor nesses casos, mas o aborto ser liberado totalmente, não, sou contra. Desde que a pessoa tem uma deficiência grave, eu sou a favor. Se ela não tem um cérebro, aí sim, como que ela vai sobreviver sem um cérebro? Não tem como. Eu não acho que deveria ser aprovada uma lei para isso, mas eu acho que eles deveriam examinar cada caso separadamente. Porque depende, eu realmente acho que depende muito de cada caso. Uma das opiniões mais comuns hoje em dia é que não há problemas em se abortar quando aquela criança foi concebida por causa de um estupro. Então, se aquela criança ela foi concebida, ela está sendo gerada no ventre materno por causa de um estupro, que não há problema em você tirar a vida daquela criança. Eu quero dizer para você que isso é errado e que isso é pecado também. Isso é um crime. Isso é um assassinato. E que aquela criança, ela não deve pagar pelo crime do pai dela. Pense você mesmo ou você mesma, se você está considerando em abortar e talvez você tenha sido estuprada ou você conhece alguém que passou por essa situação horrorosa e terrível e esteja pensando na possibilidade do aborto, entenda, esse pecado do estupro em nada é maior do que o pecado do assassinato. Se eu fosse até aí em sua casa e tirasse a sua vida, isso seria um crime, isso seria algo terrível. Assim como você ir a alguma clínica de aborto e alguém tirar a vida dessa criança que está sendo gerada dentro de você, também é um assassinato. E isso nada difere do estupro. São crimes, são ofensas contra a vida, são desrespeitos contra a vida. E se essa criança não for uma criança desejada, e obviamente ela não é, nunca é, quando ela vem por causa de um estupro, e se você percebe que você não conseguirá amá-la e que você não conseguirá desejá-la, pense na possibilidade de doá-la. A doação é a melhor opção nesses casos. Ainda que você deveria considerar a possibilidade de cuidar e de amar e de criar essa criança. Mas se isso para você ainda é algo difícil, entenda que ela encontrará alguém que a ame, alguém que a eduque, alguém que a crie com o carinho que ela merece. Porque ela não deve morrer pelo crime que o pai dela cometeu com você. Ou com alguém que você esteja assistindo e que esteja sofrendo por causa do estupro. Eu gostaria que você ouvisse as palavras do Salmo 139, pequenos trechos desse salmo, e que falam de um modo muito belo sobre o início da vida dentro do ventre materno. Tu criaste o íntimo do meu ser e me teceste no ventre de minha mãe. Eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. Tuas obras são maravilhosas, disso tenho plena certeza. Meus ossos não estavam escondidos de ti, quando em secreto fui formado e entretecido como nas profundezas da terra. Os teus olhos viram o meu embrião. Todos os dias determinados para mim foram escritos no teu livro, antes de qualquer deles existir. Mas o senhor não acha que o aborto é uma forma de assassinar? Porque o aborto ele é a interrupção da vida de alguém, que outro alguém realiza. Quando a gente interrompe a vida de outro alguém, o nome disso é assassinato. A senhora falou em casos de estupro, que a senhora não veria problema da criança ser abortada, né? A senhora acredita que já é uma criança ali, uma vida ali mesmo em casos de estupro? Não, mas você concorda que para uma mãe é realmente complicado ter um filho que foi consequência de um estupro? Quando a gente aborta uma vida, a gente não está assassinando aquela vida? Também, lógico, porque é um ser humano, né, que está ali, então está assassinando, né? Mulher está sendo estrupada, se ela abortar, ela vai estar fazendo assassinato, não sei qual que é o pior. É uma vida independente, você vai nascer com problema, com uma deficiência ou não. Uma criança é deficiente, certo? Ela vai nascer sem cérebro, ela vai nascer com uma má formação do cérebro. Mas tem muitos casos de adultos também, que passam por essa mesma situação e que elas vivem em casos de vegetativo, né? Vocês acham que é correto também a gente desligar os aparelhos e matar o adulto que está com aquele problema, como vocês falaram que acha que talvez seja certo matar aquela criança que está com uma má formação cerebral? Essa pergunta é difícil, né? Porque depende do caso. Vai ficar vegetando pro resto da vida, então, tipo, às vezes é muito egoísmo da gente querer manter essa essa vida, assim. Se não tem mais como salvar, se a medicina não tem mais como salvar, eu acho que tem que ser abortado, sim. Então a senhora acha que não há problema da criança ela ser tirada a vida dela, se for no caso dela vir para sofrer no mundo? Isso, aí sim. E as outras pessoas que já estão sofrendo no mundo, a senhora acha certo tirar a vida delas também? Não. Mas não seria a mesma coisa? Ah, mas já que tá, né, vai fazer o quê? Então vocês acreditam que muito melhor do que o aborto é a adoção, independentemente do caso? Uhum. Tem tanta criança que tá aí precisando de carinho, de uma mãe, e ninguém enxerga. Já é meio complicado, agora se for um deficiente, mais ainda. Que ninguém se preocupa com isso. Você não é errado assassinar uma criança em que situação? Em que situação? Onde a mãe corra risco de vida? Tem que matar, sim, mas eu não sei se é o certo ou errado, mas eu sou a favor, sim. Mas uma criança vai vir ao mundo sabendo que ela já está toda assim, para que deixar ela vir? O meu ponto de vista é, que nem eu te falei, se não tem como ela continuar uma vida, se não tem esperança mesmo, aí eu sou a favor. Mas se tem um restinho de esperança, se tivesse, eu ia lutar. É um ser humano, né, que está ali, então, está assassinando, né? Se você engravidasse uma moça e aquilo lá não foi planejado, e você sabe que ele tem uma má formação cerebral, você mataria aquela criança também? Meu filho, não. Eu cuidava dele. Deixa que Deus leva ele por livre e espontânea vontade. E você? Também, ia cuidar dele até Deus querer levar ele embora. Então, no fundo, vocês são contrários a essa lei. Pensando bem, eu sou contrário. Eu também. Eu gostaria de encerrar dando uma palavra para você sobre o perdão de Deus para a vida daqueles que praticam o aborto. Talvez você conheça alguém que tenha praticado o aborto, alguém que você ame, alguém que talvez você mesmo tenha incentivado a essa pessoa que abortasse. Talvez você praticou o aborto. Eu quero dizer para você que você não deve ficar totalmente desencorajado ou sem esperança, porque a Bíblia nos fala que o nosso Deus é alguém que nos perdoa dos crimes e dos pecados que cometemos, por mais terríveis que eles sejam. Ele nos diz em sua palavra que o seu Filho Jesus Cristo, na cruz do Calvário, sofreu e derramou o seu sangue e pagou pelos nossos pecados, sejam eles pequenos ou grandes, como nós costumamos dizer. Eu quero dizer para você que homens especiais da Bíblia, como Moisés, como o rei Davi, como o próprio apóstolo Paulo, que consentiu na morte de Estevão, foram homens que em alguns momentos de suas vidas cometeram esse pecado, esse crime de tirar a vida de outra pessoa. Mas foram homens que se arrependeram sinceramente desse pecado e que deram as costas para ele para nunca mais o cometerem. Se você algum dia cometeu esse pecado, saiba que a Bíblia diz para você na primeira epístola de João, capítulo 1, versículo 9, que se nós confessarmos os nossos pecados a ele, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. E esse é o Deus que está diante de mim e diante de você. De modo que se você já praticou o aborto, entenda, há perdão para você se você se arrepender sinceramente desse pecado que você cometeu. Volte-se ele para o Senhor, que terá misericórdia dele. Volte-se para o nosso Deus, pois ele perdoará de bom grado. Isaías 55, verso 7. Eu gostaria de encerrar dizendo para você que se você está arrependido do pecado de ter abortado um dia, ou se você tem carregado com você até hoje essas ideias assassinas e tem incentivado pessoas a que abortem, e você está arrependido disso, que você dê as costas para tudo isso e se volte para Deus, se volte para Jesus Cristo, que há de lhe perdoar e que há de lhe mostrar o que de fato é a vida, a verdadeira vida. Eu gostaria de encerrar afirmando, sem medo de errar, que a decisão que o Supremo Tribunal Federal tomou no último dia 12 de abril de 2012 foi uma decisão, à luz da palavra de Deus, errada. E que ainda que aquela criança, sendo gerada dentro de um ventre materno, seja gerada com uma má formação cerebral e que ela venha viver por apenas alguns segundos, horas ou dias, ou sabe quanto tempo, que ainda assim a mãe não tem o direito sobre a vida daquele ser humano, daquela criança que está sendo gerada ali. Hoje nós não encerraremos ouvindo uma música, mas assistindo o testemunho de uma criança chamada Vitória. Eu gostaria que com esse testemunho você encerrasse esse programa pensando, refletindo sobre esse tema: aborto é igual a assassinato. Que Deus lhe abençoe e lhe dê uma boa semana. Vitória de Cristo é o nome dela, e a história que vamos contar agora é impressionante. Ainda no pré-natal, Joana e Marcelo receberam uma notícia assustadora. O bebê tinha uma séria má formação cerebral. Antes nós escutávamos que era para simplesmente antecipar o parto, ou seja, era para abortar, que ela é incompatível com a vida, que a mãe corria muito risco e que ela não poderia cumprir nada na vida. Eles me falaram que, com certeza, o melhor naquela situação era a gente antecipar o parto, a gente interromper a gravidez da Vitória. E assim começou a luta do casal pela vida da pequena Vitória. Desde o início a gente queria, eu falei que eu queria continuar com a gravidez, que eu amava minha filha, eu queria dar oportunidade a ela de nascer, de viver o tempo que ela pudesse viver. E não é por causa de uma má formação que a gente vai descartar. Não, bem pelo contrário, aí que nós vimos que a gente precisava amar ainda mais, zelar ainda mais, né? E aceitar o plano de Deus para nossa vida. Vitória nasceu e precisou ficar 5 meses na UTI neonatal, com cuidados especiais. Foi nesse período que ela passou por uma cirurgia reparadora da caixa craniana e assim a possibilidade de Vitória ir para casa começou a ficar cada vez mais perto. E foi isso que aconteceu, para a surpresa de todos. Contra todas as previsões médicas, Vitória hoje, com 2 anos e 2 meses, se alimenta normalmente, engatinha com ajuda e recentemente começou a sorrir com as brincadeiras. Para os pais, o futuro, embora continue incerto, o hoje é vivido com esperança de que dias melhores virão. Hoje, Vitória faz fisioterapia para fortalecer a musculatura, além de terapia ocupacional. A mãe se dedica integralmente à filha e o casal pretende ter outros filhos. Quando pergunto se a mãe se arrepende de não ter interrompido a gravidez, a resposta vem do coração. Em momento algum eu me arrependo. Teve momentos que eu tive medo, mas eu sentia que eu tinha que amá-la, eu sentia que eu tinha que cuidar dela. E quando ela nasceu, eu tive certeza absoluta de que eu tinha feito a coisa certa. Assim, quando eu a vi, é um bebê, é minha filha, é uma criança. Como eu poderia ter interrompido? Como que poderia ter privado ela do direito dela de nascer, do direito dela de viver? Hoje, Joana e Marcelo ajudam outros pais com o mesmo problema e aconselham a não optarem pelo aborto, mesmo em caso de anencefalia. Assim, liberar o aborto é a mesma coisa de falar: a minha filha ela não tem potencial para fazer uma faculdade, por exemplo. Então vamos eliminá-la. Vamos matá-la? Será que alguém teria a capacidade de olhar para ela e falar: olha, ela tem uma má formação, ela nasceu sem calota craniana, ela é anencéfala, vamos matar essa doçura, vamos matar essa menina tão amável? Eu acredito que o pior do ser humano, o ser humano mais frio possível, não conseguiria tomar essa decisão, né, de matar uma menina tão inocente, tão linda e tão cheia de vida. Entendo que muitas crianças não vivem tantos dias, mas têm o mesmo direito que a Vitória, né? O direito de viver,